bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um passeio de barco e depois a gente vai fazer um piquenique na praia e vai ser muito legal, então eu vou filmar pra vocês. A gente tá com uns amigos aqui na beira do rio esperando, ó, tem uma filinha. A gente já comprou os tickets, a gente pagou 25 por pessoa. E são esses barquinhos aqui que a gente vai. A gente tá ansioso pra ir e a gente quer andar lá em cima. Não sei se vamos conseguir porque tá uma fila bem grande aqui. Mas, gente, é um tour de arquitetura. Então eles vão contar a história de Chicago, mostrar os prédios, enfim, vai ter toda uma história. E aí, enquanto que eu vou escutando, eu vou pedindo pro meu tradutor aqui me ajudar. E aí eu vou tentando falar pra vocês. Ó, gente, que bonito aqui. Barquinho, ó, a gente vai naquele barquinho ali, ó. A fila já tá andando. E... nossa, é muito bonito aqui. A gente tá preocupado porque não sabe se vai sobrar lugar lá em cima. Mas enfim, aqui é o pessoal. Ali, Clarice, Josué. E bora lá. Vamos entrando. Aqui é o lado, ó, Trump. Hello. Que lindo. Ali, José. Ali, ó. 4 lugares. Vamos pegar. Ó, vamos ter que ir aqui do lado. Gente, a pergunta aqui que a gente tá se perguntando, ó, se tem bote pra todo mundo, qualquer coisa. Ó, vai esse rapaz aqui contando a história de Chicago. Ó, o pessoal começou a mandar. I've got about 6 or 7 dad jokes up my sleeve, all right? Nossa, que lindo. If you guys laugh at them, we just have more fun, all right? Even if they're not funny, can someone give me their best fake laugh? So like, cute if we were watching golf, you know, like, woo. I said, who's ready for a good tour? Talking about, let's do this. Here we go. To your right, first building, 2009, Adrian Smith decides to design the Trump International Tower and Hotel. Second tallest building in Chicago. Let's be professional, please. Help me out. Gente, o pessoal andando de caiaque aqui. Ali tem vários barzinhos. O pessoal fica tomando drink, comendo. Muito bonito aqui. Ele tá contando a história aqui das Torres Gêmeas. É Maria Natal que ele falou o nome. Enfim. For the most part, I see my Cubs fan over here. You know how bad they can get here in Chicago. Now over here to your right, the American Bar Association building, designed in 1987 by Skidmore, Owings and Merrill. Eu nem tô prestando muita atenção, gente. Acho que vou parar de filmar pra prestar atenção. É porque em inglês eu tenho que estar prestando muita atenção. Bacon on it sounds pretty good to me. Anyone like seafood? Come on, a good salmon, calamari. My good friend is. Ó, gente, o prédio que eu trabalho. Oh, gentlemen. All right, guys, make up your mind. Who wants the credit here? All right, who wants the glory? All right, now let's not. Aquele prédio ali embaixo, que interessante. Muito legal. Olha, ali tem as cadeirinhas, ó, pro pessoal ficar sentado, olhando o mar. O mar não, né? A lagoa. Bem legal. We call it Wolf Point. You know, Chicago's first tavern, school, installation. Now, one thing I want you guys to understand is this. Every building about this building is that the way it is able to sit perfectly on top of the underground train station that we have without crushing it is that there are 5 thin but extremely strong wet beams called. Now, the building behind it, I like to call that building the Xbox building. Although it does give me trust issues. Olha, gente, aqui é um prédio da Ópera de Chicago, olha. É que não tá pegando direito, mas olha, é um prédio muito bonito. Nossa, deve ser incrível vir assistir uma ópera aqui. Gente, olha que linda essa vista. Impressionante. A gente, ele falou que esse prédio aqui é o mais popular de Chicago.
A description on the bridge ahead. I know we're a little far away, but that bridge atrás desse prédio aqui tem que na ponta ele tem 24 quilates de ouro. A Clarice estava aqui falando que era ouro e a gente não, acho que não. Aí ele falou aqui que é ouro, mas é atrás desse prédio, vocês não vão conseguir ver, que pena. Vamos ver se vai aparecer desse lado aqui. Moved here with his Native American wife, and together they established a very successful fur trading company right here on the left side where the bridge is located. So, in honor of him, we named this bridge after his last name. Gente, olha esse prédio, que lindo. Na verdade são três, ó. Que lindo. Muito lindo. O dia tá perfeito. Almost 9 years. Aqueles buracos no prédio era pra... Gente, olha o Navy Pier. Que lindo. Eu tenho que vir aqui andar nessa roda gigante. Our Chicago River, ladies and gentlemen, is 22 feet deep. Our Chicago River also, where are my fishermen at? Who likes to fish? Gente, ele explicou aqui que todos os prédios têm tipo um vão, porque aí é pro vento. As people were moving here, we were running out of space to throw all of our trash. So the Chicago River became the personal landfill for just about anyone that was new to the city. So we were dumping animal carcasses in this river from stockyards. We were even dumping dead bodies in this river. It was so bad that features. A gente, aquele prédio lá, o Tom Cruise tinha um apartamento lá. Gente, esse prédio aqui, a Lady Gaga tem um apartamento nele. Que da hora. E ele foi arquitetado por uma mulher também. Ó, gente, ele tá contando a história quando pegou fogo Chicago. Now, that's a lot when you consider this, that at the time, our city's population was only sitting right over 300,000 people. 66% of Chicago had no home. 250 people lost their lives. 17,000 homes and businesses were absolutely destroyed. However, I believe this to be true based on your heart and how you choose to see things based on your perspective, because we can't always choose our circumstances, but I do believe that we can choose our perspective. Gente, eu vou deixar a história aqui do incêndio de Chicago aqui embaixo na descrição para vocês entrarem e ver a história. É bem triste. And traumatic and unexpected things that we go through. Now, here's why I say that, because I'm trying to make this very simple connection that even though the Chicago fire was painful, virou o que virou hoje. Eu vou deixar a história pra vocês. What came from it is what you currently see today. You see, because after the fire, architects. My name is Matthew. Thank you so much for having me. Have a blessed day. A safe week. Thank you guys so much. Thank you. A gente acabou de terminar o passeio, a gente agora tá indo pra praia, a gente vai fazer um piquenique e foi muito legal, valeu muito a pena a gente ter umas fotos, gente, ali. O barco foi 40 minutos certinho e foi muito legal. Eu acho que eu já tinha comentado que foi 25 por pessoa. Ó, gente, a gente chegou aqui na praia. Essa é a primeira praia, é a Orc Beach, eu acho que é o nome. Aí fica o pessoal jogando aqui. E a gente tá caminhando porque a gente vai mais pra lá, que é a Norte. Acho que é Norte o nome da praia, não lembro. Aí a gente vai caminhando. Mas bem legal aqui, ó. O pessoal tá bem cheio. Lá deve estar mais cheio. Ó, gente. Bem bonito aqui. O pessoal caminhando, tomando um banho. Ah, o Navy Pier lá, ó, gente. Bem legal. Vambora. Ó, gente, estamos chegando. Tem essa parte assim. Tem essa parte assim, ó, que não é areia. Olha, gente, que lindo. Agora a gente tá saindo dessa parte. Estamos vindo por aqui, ó. Por essa parte aqui verde, que linda. Pra ir pra lá, pra aquele outro lado lá, que é a praia que a gente vai encontrar com o resto do pessoal que tá nos esperando. Chegando na praia que a gente vai. Agora a gente tá tentando achar um lugarzinho pra ficar, ó. Lá o fundo, que lindo. Aqui eles estão montando alguma coisa pra fazer campeonato de jogo. Muito legal. Sol lá, que lindo. Pessoal aqui.
O pessoal jogando. Gente, aqui a areia é areia grossa, ó. Tá doido. Que lindo. Nossa, tá lindo o pôr do sol. Ó, gente, cara, nossas tá muito comidinhas. estranho esse. Aí eu pesquisei a localização, eu vi exatamente o prédio, o apartamento que você estava dizendo pra alugar, só que era completamente diferente do vídeo que eles mandaram. Vou aproveitar e aí aqui, então. eu vi o que tava pra vender, daí eu... Vou te dizer, galera. Ó, gente, ali é um grupinho de brasileiro, ó. O pessoal escutando uma música brasileira. A Bruna. Ali onde tá construindo? Gente, olha esse pôr do sol, que coisa linda. Nossa, mano. Uma vibe muito boa aqui. A gente... Teve um dia que a gente foi comer no tailandês ali, e aí a gente tava voltando. Estamos atacando aqui as comidas. Um monte, sabe? Gente, olha isso, que lindo. Tá caindo o sol. Já até foi o sol, na verdade. A água tá bem geladinha. Tá uma delícia. Nossa. É bem limpinha a água. É que tá escuro, então não sei se vocês não conseguem ver. O pessoal tudo aqui. Nossa. Muito bom. É bem limpinho aqui. Clarice ali. Gente, estamos dando uma caminhadinha aqui que a gente vai ali para aquele farolzinho. A gente vai para aquele farolzinho ali para ver as luzes da cidade dali. Olha. Verdade. Olha aqui o tanto, cara. Mas será como é que tá dando vontade de entrar? Gente, olha que lindo. Pôr do sol lá. Não, aqui é. Vocês não chegam muito perto aí, tem até medo. Não tô perto. Nossa, é muito bonito aqui. Ah, lindão! Gente, esse é um dos meus passeios preferidos. Muito lindo aqui. Gente, olha os fogos do Navy Pier. São 10 da noite. E aí começam os fogos. Pessoal, já vou encerrar esse vídeo por aqui. Foi muito legal. Gente, olha o meu estado. Nossa, mas foi muito legal. A gente se divertiu muito, fizemos piquenique, conversamos. E agora a gente já tá indo pra casa. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!